Mano. Cadê meu adreno? Entrando no locker, mano. Caiu rápido pra acabar o Corrupt, morreu rápido pra acabar o Arruinado. Stan é muito irmão, né, mano? Ah, tem brutal? Me cura, me cura, me... Sai! Nossa, nice! 3 anos aqui na live. Tá porra! Calma aí, velho, o... Caralho, caiu o bagulho aqui do teto, mano. Já volto. Caramba, esse vento tá forte mesmo, né? Caralho, como é que é o nome do... De um bagulho branco que você coloca... Depois da telha, mano? Nossa, deixa eu apagar minha lâmpada antes que... Calma aí. Caralho, mano, meu teto tá... Desmoronando, velho. Calma aí, cara. Calma aí. Titanato, velho. Oxê. Dread em Mothers do Ellen, velho. Caraca. Tadinho, desespero. Eu tomei esse hit. O espectro. Paga feia, velho. Eita, me achou, velho. Meu Deus, tô aqui no normal.
canoa. Holy, what a respector, velho. Lua! Ria, ria. Sprint Burst for the boys! Forte abraço, meu mano! Onde tem portão? Ah, tem um portão na checa. I'm coming. Coming, I'm coming. No way out, bro! Holy shit. We are fucked. What? Cara, Demolisher, eu tenho BT na garrafa, velho. Eu tenho BT na garrafa, velho. Eu consigo te dar um BT na garrafa, eu consigo te dar um BT na garrafa. Não, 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 não. Dá BT, chuta, BT, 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 BT. Meu mano, meu mano, meu mano. Nossa, que play, velho. Que play, mano. Que play, velho. Tem um tempo limite que é a perk. Meu! Caralho, eu mandei ela lá pra fora, mano. Bloodlust 25! Esse cara toma CJ, velho. Dead Hard. Tô falando, mano! Esse cara é um caminhão, velho! Esse cara é um caminhão, velho! Eu falei pra você, não velho! Pra mim, mano! Ela foi no Bill? Ela tem fone gamer, cara. Vocês têm que sair ou tentar hatch, velho. Não tem outra play, mano. Bill, meu mano, Bill? O Bill não vai sair não, velho?
Ótimo resultado. Eu tô encrencado aqui, velho. Nossa, brasileira essa nurse, velho, com certeza.